Eu vou falar pra você... Eu vou falar pra você uma frase minha, que é assim: trate seus clientes como uma tribo em volta de uma fogueira, porque dali a humanidade nunca saiu. Aí você fala assim, hã? Tribo em volta de uma fogueira, perceba. Tribo em volta de uma fogueira, você tem umas pessoas. Você tem uma certa hierarquia entre elas. Você tem um fogo no meio conectando entre o céu e a terra, então todos são iguais perante Deus se estão em volta da fogueira. E aquela tribo em volta da fogueira, o que ela tem? Toda tribo, tá? Desde indígena até hoje em dia, os funkeiros, os grunges ou qualquer pessoa que compra qualquer marca. Você tem histórias, práticas e regras. Toda tribo tem histórias, práticas e regras, que eu chamo de MRD, mito, rito e doutrina.